Quem disse que eu sou desequilibrado quando bebo? Matar gente é um péssimo hábito. Mas eu não consigo parar. Is a leaf's only purpose to fall. Há três certezas na vida: honra, morte e ressacas. Follow the wind, but watch your back. This story is not yet finished. Quem disse que eu sou desequilibrado quando bebo? Virtue is no more than a luxury. No kill for fools. Face the wind!